Cláudio, vou conversar aqui na Câmara do Nicolau. Muito obrigado pela gentileza. Cláudio Weidman, muito obrigado por ter vindo aqui conosco. Eu que agradeço. Muito obrigado. Eu gostaria primeiro que você me dissesse o seguinte, o conjunto são as vozes do violão. Quantos tipos diferentes de violão? A única coisa que eu consigo identificar ali é o pandeiro, o resto eu não entendo mais nada. Essa orquestra chama-se Vozes do Violão. E nesses 10 anos, nós desenvolvemos algumas coisas importantes. Uma é dar voz para esses meninos todos através desse suporte lindo, que é o violão enquanto instrumento brasileiro e possível para toda a música universal, erudita, popular, étnica. Então, essa é uma ideia das vozes. A outra, como você menciona bem, é criar os naipes de violões com vozes diferentes, como funcionam os violinos, os sopros ou o coral, onde nós temos o agudo, o médio agudo. Então, começando pelo violão agudo. São esses dois aqui? Isso. Eu batizei esses violões, fiz uma parceria com o luthier José Valderrama. Eu batizei ele de piccolo, um violão que não existia na família dos violões. Um pouco o cavaquinho, eu estou enganado. Lembra muito o cavaquinho, mas a tocabilidade dele é de um violão. Esse foi o molho da pesquisa, a gente conseguiu violões em todos os naipes. Aquele é o médio agudo, nós chamamos de requinto orquestral. E ele lembra o som da viola da família dos arcos, do violino. O violão, ele passa a fazer a questão do violoncelo na orquestra. Esse, que é o violão clássico. É o violão clássico. E o violão contrabaixo, que também é uma construção original nossa. Parece aquela música medieval. Exato. O Green Sleeves, que é um tema que eles adoram. É muito bonito. Então, é essa questão das vozes. Os repertórios da orquestra também são muito variados, dando voz às épocas, dando voz a compositores da música brasileira, dando voz a novos compositores. Enfim, a nossa pesquisa constante é de técnica e de cultura. Agora, Cláudio, há quanto tempo existe, então, o grupo, né? Vozes do Violão? A Vozes do Violão completa este ano, estamos encerrando esse ano, 10 anos. Então é um trabalho que vem desde 2005 no Lar das Crianças da Congregação Israelita Paulista, que numa parceria entre artista e entidade, nós propusemos a criação de uma orquestra com a garotada que frequenta o Lar das Crianças. Então há 10 anos atrás, nós tínhamos o Lar das Crianças já existente, há quase 80 anos, e tínhamos uma juventude super criativa, em busca de várias coisas no horário extraescolar. Então, são quase 300 crianças e jovens ali em atividades fantásticas. E que lugar fica em São Paulo? Fica no Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista. Pertinho ali do Barba Gato, na região de Santo Amaro. E a ideia de formar uma orquestra caiu que nem uma luva, assim, para o pessoal do lar. Nós tivemos uma aceitação muito forte da entidade, desses meninos todos, que hoje representam a orquestra, num grupo camerístico, a orquestra é maior, né? Nós temos o coral da orquestra, nós temos os pequenos que tocam na orquestra. Então, esse grupo... Você tem um conjunto de quantos? Então... Quantos são? Nós apresentaremos esse final de ano com 30 nos violões, mais 22 no coral, mais 15 pequenininhos, que são das classes iniciais do violão, mais o grupo do Isaías Sochorões, mais o Yamandu Costa. Olha que time! Bom, então, e onde vai ser? Será no MASP. No MASP, em São Paulo, na Avenida Paulista. Isso, Avenida Paulista, no auditório do MASP, no dia 10. De dezembro, às 9 horas da noite. 10 de dezembro, deixa eu ver, deve cair numa sexta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira, às 9 da noite. E o espetáculo chama-se Chora Violão, por isso nós trouxemos hoje esse repertório voltado para o chorinho.
e vai percorrer aí a música brasileira com essa ênfase no choro e com esses solistas magníficos. Sem dúvida. Aliás, alguns deles, inclusive, já tiveram aqui. Ah, imagino. Cláudio, podemos ouvir mais um aí com a rapaziada ou não? Claro, claro. Então, a primeira música foi o Pedacinhos do Céu, onde nós abordamos a obra do Valdir Azevedo. A segunda, outro grande ícone do choro, é o Carinhoso de Pixinguinha. Por favor. Claudio, em vez de eu falar o nome de todo mundo, eu vou passar o microfone para que cada um fale o seu nome e o instrumento que toca. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem? Olá. Eu sou o Lucas e eu estou tocando um pícolo, que é o instrumento mais agudo da orquestra. Eu sou o Felipe Antunes e eu estou tocando também um outro violão pícolo. Eu sou o Jefferson e estou tocando violão normal. Eu sou a Lani e eu estou tocando violão normal. Eu sou a Beatriz e estou tocando também um violão normal. Eu sou o Gabriel e estou tocando baixo. Danilo, tocando pandeiro. João Luiz, estou tocando violão. Michael Carlos, estou tocando violão tradicional. Agatha Fernanda, tocando violão acústico clássico. Everton, tocando violão requinto. Guilherme, tocando violão requinto. Olha, eu não toco absolutamente nada aqui, a não ser ficar olhando para o pessoal. E sou apresentador do programa, a gente faz um rápido intervalo e a gente volta com a segunda parte do nosso programa Talentos de Hoje. Está aqui conosco, gentilmente, o maestro Cláudio Weisman. Até já. Bom, você está acompanhando aqui a segunda parte do programa Talentos, e hoje nós temos aqui um grupo especial, Voz do Violão, e a presença do maestro Cláudio Weisman. Quero lembrar também que, se você quiser participar, você manda uma, né, manda aqui uma mensagem para a gente, manda um arquivo, para que a gente possa convidar você também para participar aqui. Cláudio, como é que repercute, né, no meio, vamos dizer assim, da moçada, de maneira geral, a participação de um grupo, vamos dizer, de uma música mais clássica? Não é um rap, como já vieram vários aqui, né? Tem também a sua criatividade e tudo mais, mas eu digo, do pessoal mais jovem como esse que estão aqui, ligados à parte clássica da música popular brasileira, da música erudita, enfim.
Uma vez eu tive a chance de conhecer o Dom Helder Câmara, e ele falou uma coisa... Você não é da época dele, você é muito jovem, meu. Uma das primeiras apresentações, estou completando 30 anos de carreira esse ano, e uma das primeiras apresentações na Universidade de Santos foi quando eu recebi o título de doutor honoris causa e nós sentamos no degrau da mesa e tocamos. Então foi uma oportunidade já musical. E nessa palestra ele disse o seguinte, que aos adultos cabe abrir os caminhos, cabe dar oportunidades, porque a juventude ela é uma energia maravilhosa para tudo que se propõe a ser inteligente, a ser legal, a ser divertido e a ser uma coisa séria. E que eles não querem dinheiro, eles não têm essas ambições, eles têm essa vontade imensa de dar de si. Então, cada vez que a gente abre o caminho para um repertório, essa é apenas uma das janelas, que é o chorinho, eles abraçam de uma maneira incrível. Tem alguns deles, alguns alunos, falam assim, maestro, eu estou apaixonado pelo Naquela Mesa. Então, é uma coisa incrível isso. Esse alimento que a gente também recebe deles é espontâneo. Não é uma música que toca toda hora no rádio, né? Exato. Naquela mesa, Ana. Exatamente. A gente tem as músicas mais da moda, mais do consumo, mas essa riqueza que fica, às vezes, opaca, ela aparece muito nesse tipo de trabalho. Por isso que é importante que temos muitas orquestras desse tipo, não são orquestras profissionais. Nós chamamos de orquestras jovens, né? São orquestras que elas têm, elas não são um objetivo em si, uma estética, mas elas são um processo, elas são uma estratégia, essas apresentações, esses temas, para que cada um mergulhe, curta esses universos dos estilos, das articulações, da maneira de tocar. E às vezes vêm solistas conosco também, que engrandecem e acabam se tornando ídolos de alguns deles. Então, a receptividade, ela é muito espontânea e muito alegre. Podemos ouvir mais uma? Vamos lá. Qual que a gente vai ouvir agora? Nós vamos para a Dona Irã Barbosa. Dona Irã. Trem das 11. Então, bora. Muito, muito bacana, ficou muito legal. Obrigado. A Dona Irã ficou ótimo, ficou muito, muito bacana mesmo. Coisa boa. Muito boa. A Dona Irã faz parte desse time, né? Faz parte desse time de São Paulo. Então também a gente acaba viajando, né? Pelas cidades do interior, né? Santa Rita, no caso do Zequinha de Abreu, o Rio de Janeiro, né? No caso do Pixinguinha, do Vila Lobos, né?
E tem uma coisa bacana aqui. Esse espetáculo chama-se Chora Violão. Chora Violão. E o Chora Violão... Então, só para lembrar, vai ser na próxima quinta-feira, dia 10 de dezembro, às 9 horas da noite, no MASP em São Paulo. Perfeito. Paga para entrar ou não? Temos ingresso a R$ 30 a R$ 15, tá, no site do MASP, à venda. Tá. E o Chora Violão, ele é um nome dado pelo Villa-Lobos, a um dos choros dele, né, que é o choro típico. Então, o Villa-Lobos homenageou o choro com 14 choros, e o primeiro ele homenageou o violão, que ele dedica a Ernesto Nazaré, chama-se Chora Violão. Então, por isso a alusão a esse nome, né? Entre tantos outros que ele homenageia também, como o Anacleto de Medeiros, o Catulo da Paixão Cearense, enfim. Essa gente toda que monta esse caldo do choro brasileiro estará presente nesse espetáculo, dentro dos arranjos, dentro das sequências, né, entre voz, violão, o grupo do Isaías, o Yamandu. Teremos composições também do Yamandu Costa, que uma referência hoje do violão sete cordas, como foi o Rafael Rabelo. Então, a gente vê uma juventude também fazendo choro, com vários clubes de choros na cidade de São Paulo, no Rio de Janeiro, em Belo Horizonte, Brasília. E é uma forma de nosso grupo, né, orquestra Vozes do Violão, do lado das crianças da CIP, se aproximar desse movimento todo lindo e jovem, que às vezes a gente pensa que é antigo, e não, o choro é mais jovem do que nunca. Tá certo. Só para lembrar que CIP é a congregação israelita paulista, que tem uma importância extraordinária na nossa cidade, né? Tem um trabalho extraordinário na comunidade judaica, e fora dela, isso aqui é um exemplo. Não, exato, não é? E exato. outras manifestações que mostram esse caldo, né? Essa diferença que é a nossa maior riqueza. A CIP tem essa abertura, ela está sempre abraçando as causas sociais, as causas históricas, até mesmo políticas, como a gente acompanhou na questão da ditadura, o Rabino Sobel, enfim, o Rabino Michel, que estão ali. Mas, a par da questão religiosa, tem um compromisso social. Essa orquestra é formada por pessoas com várias crenças, de várias origens, idades. Então, há um multiculturalismo, uma multiplicidade. E tem alguns apoiadores também que são responsáveis por nós estarmos aqui hoje. Eu posso citar? Pode citar. Me dá licença. Pode citar. Que sempre muito importante esse agradecimento. Eu gostaria demais a agradecer aos nossos patrocinadores deste ano, que são a LocalWeb, a Itaú Cultural, Credit Online, Interfile, ETB Editora e a Fundação Crespi Prado. Eu queria te pedir licença, claro, através do seu programa. Lógico. Nós estamos com o projeto de 2016 aprovado no Ministério da Cultura, como foi esses últimos 10 anos, estamos precisando de contatos e de patrocinadores que se interessem por estar em parceria conosco. E como é que encontra? Onde está? Está na internet? Está em algum site? Como é que está? Ok. Basta entrar no site do Lar das Crianças CIP, C-I-P. Ali tem os contatos. Venha nos fazer uma visita, fica o convite a você, obrigado, a toda a sua equipe, e o agradecimento também. Nós é que agradecemos. Para que a gente possa estar junto sempre. Muito obrigado. Podemos ter uma saideira, então? Vamos lá. Então, a saideira com vocês, por favor. Tico, tico no fubá, Zequinha de Abreu.